estamos falando da RH Serrana, estamos falando em 2017 dessa gente que qualifica o setor empresarial e a nossa comunidade. Cada vez mais importante falar de gente qualificada, de novos processos, de enxergar um mundo diferente e criar nas corporações realmente uma administração moderna. Isso se faz com equipe e com gente. A RH vem realmente fortalecendo e valorizando esse segmento que é gente qualificada dentro das corporações. Sem dúvida, Carlos. A RH é a 25ª edição do Prêmio Destaques do Ano. Estamos aí com 16 agraciados, né? Isso é muito bom. Precisamos valorizar os trabalhos que estão sendo feitos. Num momento difícil, sim, mas a gente sabe que essas empresas e esses acadêmicos que estão fazendo esses trabalhos estão se dedicando e estão se destacando no que estão fazendo. Então, hoje nós estamos comemorando essas práticas que estão acontecendo nas empresas, que devem ser valorizadas e que devem servir como um modelo, como um exemplo de inovação e de continuidade, que é o que nós queremos fazer aí na nossa cidade, na nossa região. Estamos falando já numa história toda que a RH já tem, valorizando pessoas, criando e profissionalizando os ambientes dentro das empresas. E eu gostaria que tu passasse para o público um pouquinho dessa estrutura. Quem é que pode fazer parte da RH? Que profissionais? Como é que funciona? Certo. A RH Serrana tem três profissionais, na verdade, que são funcionários. Nós estamos com 42 voluntários em torno disso. As pessoas que fazem parte são pessoas de RH ou pessoas da área da publicidade e propaganda, que nos ajudam também, pessoas da contabilidade, enfim, que são voluntários na RH Serrana, inclusive eu como presidente, os vice-presidentes, os departamentos, os conselheiros da RH Serrana, que são ex-diretores ou pessoas que já passaram por aqui, de empresas que estão aí para nos ajudar na gestão. Tá? Área de abrangência da RH? Nós temos 42 municípios da Serra Gaúcha. Tá? E no dia a dia, a gestão é feita pelo presidente e 5 vice-presidentes, e mais os departamentos que trabalham aí com diretorias e membros. Né? A gestão de quanto em quanto tempo? Dois em dois anos. A minha gestão vai até final de 2018, com o ESAR aí em maio de 2018, né, de 14 a 16, um grande evento. Convidamos todos, né, a virem em Gramado. Isso aí. Muito bom. A RH já é uma boa base aqui para as empresas regionais e mostra mais uma vez a importância de gente. Gente que se qualifica, que estuda, que se prepara e muda as corporações se capacitando. O país precisa disso, de gente que pense e trabalhar de maneira associativa, cooperativa. Esse é um tema que a RH vem ensinando já há muito tempo. Quem é que está te apoiando aí, né, hoje à noite? Estão te patrocinando, estava vendo aí o grupo, sim, o Fátima, o Plano. O Fátima é Mercor e a Unicesumar, né? A Casatos é a empresa que atua junto conosco na avaliação do prêmio, porque a gente leva com muita seriedade isso, né? Com muita neutralidade, inclusive. E os agraciados não concorrem com outros. O prêmio ele serve como uma avaliação. E no próximo ano eles podem fazer melhorias, eles recebem relatórios a respeito do que precisa, do que está bom, do que precisa ser melhorado, e eles podem entrar novamente e concorrer com outros projetos ou com o mesmo melhorado, né? E quem atinge uma certa pontuação é agraciado. Então ele não concorre com ninguém e o prêmio visa realmente melhoria contínua nas práticas de gestão de pessoas. 2017, o destaque do ano, quem é que foi? 2017, personalidade, você quer dizer? Personalidade do ano de 2017, eu agora. Não me lembrei. O Rui? O Rui este ano. Ah, desculpa. Eu estava pensando em 2016. Não, né? Porque esse ano foi agraciado, destaque. O Rui de Oliveira Bueno, nosso colega, nosso conselheiro da RH Serrana, e eu me perdi no ano aí. Não, tem problema. E o Rui é um líder há muito tempo. Tem um coração fantástico, é cara de equipe. Exatamente. Realmente o Rui foi bem escolhido o ano de 2017 com a personalidade do ano de RH aqui. Uma mensagem para o mercado, presidente. Convidamos as pessoas a pensarem na gestão de pessoas, né? Quando nós falamos
A RH Serrana não é só o pessoal de recursos humanos. Todos que trabalham com gente têm que estar aqui conosco e participando dos eventos da RH, conhecendo e melhorando a sua gestão. Então, estão convidados a virem participar dos eventos da RH Serrana. Okay? Palavra da presidente. Acompanhe a programação aqui no CQ7 TV, na estrutura com a Rádio Caxias, com a Bitcom News Regional, enfim. Nós estamos mostrando gente que realmente qualifica a nossa estrutura de sociedade e de empresa. Estamos falando da RH Serrana, estamos falando do Destaque 2017, das empresas, das entidades, do profissional liberal, enfim, das equipes que fazem as nossas corporações e a nossa comunidade. A FSG aqui investindo, fazendo parcerias, inclusive nós falamos agora há pouco com o Zanck lá da Bitcom, também fez uma parceria Bitcom, a Xplay aí também na área de seguros está aqui conosco, mas essas parcerias que a gente consegue atingir melhor o mercado, participar de uma maneira mais profissional. Sem dúvida, Quadros. Para nós é sempre assim, a gente busca parcerias para estar inserido na comunidade, inserido vendo a realidade de Caxias do Sul, da região, podendo afinar alguma parceria com uma empresa e estar atuando, botando nossos alunos em prática também com essa realidade de mercado. Falando nisso, a FSG, que estrutura é essa? Comenta para a gente um pouquinho do que é a faculdade hoje aqui em Caxias e a região. Bom, nós estamos em Caxias do Sul, Bento Gonçalves e Cachoeirinha. Atendemos em torno de 12 mil alunos. São 18 anos de atuação, 50 e tantos cursos em Caxias, mais Bento Gonçalves e Cachoeirinha, são mais de 100 opções. É a instituição que mais cresce na região. Então é um trabalho sério, é um trabalho forte, focado em qualidade e em infraestrutura. É um trabalho diário do nosso time que a gente vai fazendo para cada vez mais consolidar e ter uma instituição renomada aqui na cidade de Caxias do Sul. A base, qual é os produtos que está oferecendo para a comunidade? Bom, praticamente são cursos de graduação, pós-graduação e extensão. Então ali, na área de graduação são mais de 100 opções. Pós-graduação são mais de 60 opções em qualquer uma das nossas unidades. Convido o pessoal que está vindo também a assistir, entrar no site da FSG, fsg.br. Todo o nosso portfólio de cursos está lá. Tem arquitetura, biomedicina, medicina veterinária e por aí vai. Tem uma infinidade de cursos. Você precisa investir. Estive lá fazendo na área de odontologia também. Toda uma estrutura mostrando que a FSG... Tu falaste 12 mil nas unidades todas. Exato. São 12 mil acadêmicos que nós atendemos nas nossas unidades. E muito isso, focado em infraestrutura. Ou seja, cada curso de graduação vai ter o seu espaço prático. Falaste odontologia, são 103 consultórios na clínica odontológica da FSG, que também está aberta para a comunidade, para atendimentos. Medicina veterinária, a gente está em construção do centro clínico veterinário no momento. As áreas de engenharias, tem o centro de tecnologia e inovação. São laboratórios práticos para que os nossos acadêmicos possam experimentar um pouquinho no mercado, experimentar um pouquinho da prática e não só a sala de aula. Todo curso tem uma parte prática, na verdade. Uma mensagem para o mercado. A gente está falando aqui em recursos humanos, em capacitação, em equipe, em sistema associativo, cooperativo. A gente está falando em gente que pode mudar a situação que esse país está aí. É com formação, com educação. Não tenho dúvidas que a mudança do país passa pela formação das pessoas que aqui estão. Então, tu está em casa, está pensando hoje, vou fazer um curso de graduação, vou me capacitar. Não tenha dúvida que isso pode fazer a diferença, tanto na tua carreira, quanto na nossa comunidade, quanto no nosso país. Então, não deixe de estudar, busca formação. Passa na FSG, bate um papo com a gente, que a gente tem uma infinidade de cursos para contribuir com vocês. O exemplo que foi feito aí com a Bitcom, está falando com o Daniel Zanck agora, na parceria com a FSG. Esse é o tema, não dá para andar sozinho. Temos que nos unir e enfrentar um mercado complicado, que nem o brasileiro, mas se faz isso com união e com gente capacitada. Está aí a FSG valorizando os recursos humanos aqui da Serra Gaúcha. Estamos a partir de agora com o nosso agraciado 2017 da RH Serrana dos Recursos Humanos. Destaque em RH não é de graça, é um trabalho de uma vida toda, qualificando, valorizando equipes, mostrando que os recursos humanos são fundamentais para desenvolver qualquer corporação e a comunidade no dia a dia. E a RH Serrana vem fazendo isso já há um bom tempo, mostrando aí há mais de 30 anos que a gente tem... Nos recursos humanos, não mais no departamento pessoal que nem tu citou, uma mudança de evolução do profissional, de se capacitar, de aprender a trabalhar em equipe. E isso é uma coisa que está na tua característica, tu vem a vida toda fazendo isso. É isso aí, Quadros. Atividade de RH é uma atividade apaixonante. A gente costuma dizer, é uma cachaça, né? Quem trabalha em RH dificilmente troca de área. Eu já estou na atividade de RH desde 1974. Faz muitos anos.
Tem um tempo anterior que não era RH, tem um tempo no meio de 2 anos como auditor fiscal, mas quando me convidaram para voltar para RH, eu vim correndo. Então é uma atividade importante na empresa, bastante valorizada pelas pessoas, e é fundamental que goste de pessoas. Quem trabalha RH tem que gostar de pessoas. Tem que gostar de gente. E sabendo lidar com as pessoas, tu consegue resultados exuberantes. Fundamental. Na prática, a equipe é o pessoal envolvido, um respeitando o outro e fazendo trabalho para estruturar melhor as corporações, até porque trabalhar no Brasil hoje, produzindo e tudo, é complicadíssimo. Tá muito difícil. E a gente faz isso só com equipe e uma equipe boa, né, cara? É verdade. Acreditando na equipe, a equipe trabalhando junto, os resultados virão com certeza. E esse é o norte das empresas hoje, né? Quantos anos trabalhando na Randon? Eu estou completei agora, em agosto, 38 anos de Randon. 38 anos de Randon. Que beleza, cara. Entrei lá com... E como é que tu vê a característica do profissional que tu começou lá em 74 e hoje? Que tipo de perfil tem que ter o profissional de RH? Ele mudou muito. De 79, que eu entrei na Randon, até hoje mudou muito. Na época, as relações de pessoal era mais a questão de práticas trabalhistas, fazer a coisa certa, pagar certo, não deixar o empregado com nenhuma dúvida, estar sempre com a resposta pronta na hora que precisava dar. De lá para cá, eu passei, até citei em alguns momentos que eu falei sobre a área, eu passei por todas essas fases de RH, do departamento pessoal, das relações industriais, relações trabalhistas, e administração de pessoal e, por último, gestão de pessoas. Eu passei nesses 38 anos da Randon por todas essas fases. E hoje, na realidade, a coisa mudou muito. A forma de relacionamento com as pessoas estão mais autônomas, os processos estão mais descentralizados nas empresas. E o grande desafio é buscar esse sistema em que as pessoas busquem as informações e sejam autônomas para os seus processos. Isso é desenvolvimento. É verdade. A gente fala aqui em recursos humanos, que é apaixonante, mas é complicado. Até porque cada um tem a sua cultura, tem a sua maneira. Muita gente que veio de fora para trabalhar aqui com uma maneira diferente. O cara veio da agricultura, veio do interior, se adaptar a uma grande estrutura, que nem uma Randon, por exemplo, com uma cultura internacional, com uma maneira de trabalhar. E, ao mesmo tempo, ver o crescimento das pessoas deve ser maravilhoso estar dentro de uma corporação vendo isso. É maravilhoso. Isso serve para o meu exemplo também, que vim do interior. Eu vim da Campos de Cima da Serra, Lagoa Vermelha. Vim para cá em 72. E viemos buscar o futuro, fazer um futuro aqui numa cidade que tem mais condições. E Caxias do Sul tem essa característica de atrair mão de obra de vários locais do estado. E é importante a gente ver que as pessoas valorizam isso. Até conversando hoje com um colega lá da Randon, um funcionário também com o mesmo tempo que eu. Ele diz, olha, tudo que eu tenho eu devo à Randon. Porque acreditei na empresa, acreditei lá, trabalho, desenvolvi meu futuro, e está lá com nós ao mesmo tempo que eu. Maravilha. Então é apaixonante ver isso, que as pessoas estão aí, fizeram o futuro, e o futuro está aí. Nosso agraciado em 2017, aqui o Rui Bueno, eu gostaria que tu passasse uma mensagem para os teus colegas de RH e para a própria comunidade empresarial aqui nossa. Bom, as pessoas é o futuro das empresas. Sem as pessoas não há resultado nenhum. Nosso presidente Raul Randon sempre diz assim: essa fábrica sem as pessoas é um monte de ferro, de máquinas paradas. E a valorização das pessoas tem que ser feita no local de trabalho. A conversa do dia a dia, o aperto de mão, o abraço, a resposta certa na hora certa, isso facilita muito as relações de pessoas. Isso evita que as relações sejam hoje no Brasil, o problema que a gente tem hoje é que as relações trabalhistas estão judicializadas. Muitas coisas acabam indo para a justiça e isso pode ser resolvido dentro da própria empresa com uma boa conversa, resolvendo os problemas na hora certa. Gente que faz a diferença para melhor na comunidade, o Rui já é uma liderança nossa já há muito tempo. E apesar do tamanho aqui dos baixinhos, o mercado é de quem é competente e sabe agregar. Sozinho não dá para ir a lugar nenhum. RH prova isso e o Rui é um exemplo em Caxias, na Serra Gaúcha, para o mundo. Não precisa ter medo de nada, eu sempre digo, o mercado, o primeiro mundo é aqui onde a gente está trabalhando, está vivendo com a família, com os amigos, isso a gente tem que valorizar. E com gente de qualidade, se faz uma comunidade melhor para todos.